Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso, e vamos começar mais um BDM, Bastidores da Mecânica, aquele que vai ser, eu garanto, seu canal preferido de automóvel de YouTube, porque a nossa mecânica ela é especializada em caminhonetes, pessoal. Mas claro, a gente abre o nosso atendimento para toda a linha de carro, mas o nosso carro-chefe é caminhonete, ainda mais sendo Toyota. Chega a me dar uma alegria no coração quando vem o Toyota. E hoje aqui, ó, revisão leve de viagem. Esse carro já fez revisão conosco, é de clientes nossos, da CW4 branco. Excelente carro, né, pessoal? Carro fantástico. E ele vai fazer uma viagem agora, não tem nada no carro. Ele passou aqui só para ver alguma coisinha, um detalhe, alguma coisa, para dar aquela checagem para ele viajar tranquilo. Muito bem. A gente vai pegar agora aqui, já fez inclusive. Porque eu tô na correria aí pegando umas tintas, umas coisas. E a caminhonete ficou até pronta, não tinha muito o que fazer. Passou o aparelho, fez uma checagem na parte eletrônica. Olhou os fluidos, engraxou, regulou o freio e trocou somente a correia motriz, pessoal. Vamos lá ver? Vamos lá. A SW4 ficou pronto. Como vocês estão vendo, ó, a correia motriz e os rolamentos, pessoal. A gente troca os rolamentos, tá? A gente não troca as polias, não. Porque as polias, as pessoas tem gente que troca só as polias. Não precisa trocar as polias, se estiverem boas, óbvio, né? A gente desmonta, troca o rolamento. E a correia motriz tem uma trinca. O Gino falou que tava trincado em algum lugar aqui. Eu vou falar pra ele mostrar a trinca pra gente aqui. Onde tá a trinca aqui, Gino? A trinca tá onde? Bom, tem várias trincas, pessoal. Várias trinquinhas, várias assim, trinquinhas, tá vendo? Na correia. Uma maior aqui, ó. É o que acontece. O cliente vai viajar e ele quer o carro sempre em dia, a gente resolveu trocar a correia pra ele. Mais uma aqui, ó. Aí, tá vendo? Várias trinquinhas. Então, pelo sim, pelo não, a gente já fez a revisão. Aí lubrificou o carro, engraxou, olhou o nível do água, óleo, tá tudo certo, bonitinho, certinho. O óleo de filtro tá na quilometragem ainda tá na quilometragem, não tá na hora de trocar. E vamos dar revisão, fazer a revisão já, tá pronto, já vai ser entregue já, SW4. Carro pra família, pessoal, eu aconselho SW4, viu? Não vão se arrepender. E aqui, ó, chegou um Ford EcoSport. Problema de força no carro, galera. Aí a gente aproveitou e já fez uma avaliação pro cliente. O menino chinês tá nesse serviço aqui, ó. Mediu a pressão de óleo. A pressão de óleo não, a pressão da bomba tá boa, mas vela e cabo, pessoal, tá muito ruim. Ele me mostrou uma vela. Tá muito ruim. Segundo o cliente, essas velas são originais. Então a gente aproveitou também para fazer a parte de freio, galera. Deixa eu ir do outro lado que tem mais iluminação. Aí, muito bem. O disco. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ó. A rebarba do disco, ó. O disco tá fino, se tirar essa rebarba não sobra nada do disco, então disco condenado, pessoal. Tem alguns discos que não precisa você medir, colocar um micrômetro para medir a espessura do disco, não precisa, porque você já olha e você já resolve, já mexe e já vê que já tá na hora de trocar, não precisa medir ali, não é necessário, não demanda uma medida técnica ali. Ali está, morreu. Tá bem fininho. Beleza, galera? Então é isso aí. BDM do ar. Passou um cliente agora aqui e avisou que tá vindo o carro dele no guincho. O segurador vai trazer aqui, mandou trazer aqui. Ela tá funcionando, desligou e não pegou mais. Vamos esperar ela chegar e vamos ver, fazer esse diagnóstico, pessoal. Hilux. No guincho é difícil, né? Não, é difícil, não é fácil também. É mais difícil. Não importa. Mas tá chegando aí. Falou que tava andando, começou a falhar, até que não pegou mais. Vamos ver o que aconteceu, beleza? Aquele abraço!
Aí, turma, dando continuidade no BDM, a parte de suspensão da Triton. Trocar o cubo, fazer freio. Aqui no motor ainda será lavado, como vocês sabem. Aquele lado já foi desmontado e tá começando, vai começar a passar para esse lado aqui, ó. A revisão brutal da Triton. Esses carros hoje em dia, pessoal, não vem mais aqueles rolamentos de cubo, tá sempre um mancal. Da Triton a mesma coisa, ó. Preso aqui e um mancal, aquele aqui, ó. Disco novo, já chegou. E o rolamento ali, ó. O mancal, beleza? Ó, a caminhonete que eu falei pra vocês chegar no guincho. Chegando agora. Aí vamos dar uma olhada aqui que foi na. Aconteceu na. Alô. Bom demais a conta. Pode soltar ela no chão aí pra nós, por favor. E aí, turma, então é isso. Qual que é a primeira coisa a se fazer quando um carro chega no guincho? Bom, um atendimento como esse aqui, ele começa antes do carro chegar. Por quê? O cliente ligou antes, nesse caso ele veio até aqui mesmo, até aqui na oficina, e explicou o que tinha acontecido com o carro. Aí você precisa fazer toda a entrevista com ele, pegar todos os dados possíveis que sejam necessários para um diagnóstico do que aconteceu, porque carro assim que não está funcionando é complicado. Aqui nesse caso em especial, deixa eu mostrar para vocês um detalhe sobre esse serviço. Dá a partida ali, Pene. Escuta esse barulho. Vai fazer agora, vamos lá. Vamos prestar no barulho, veja. Vai de novo, Pene. Aí, beleza, tá bom. Esse barulho, pessoal, é bateria arriada. Ah, Neto, então esse caso não foi a bateria que arriou? Não, não foi a bateria. A bateria arriou de tanto que eles ficaram tentando funcionar ela lá no local na estrada que deu o defeito. Agora, primeiro passo agora seria colocar o aparelho e ver o que tem de código de falha para a gente ter um norte. Mas nesse caso agora tem que ser carregada a bateria ou colocar uma bateria sobressalente para fazer os testes iniciais. Então vamos partir para a bateria agora, depois para o diagnóstico eletrônico. Beleza, galera? Então é isso aí, BDM do ar, diagnóstico de Hilux com pane, beleza? Bora lá! Aê, turma, o motor da Triton parcialmente desmontado, a gente fez uma lavagem nele aqui, um talentão nele. Pra dar e deixar aqui no sol dando aquela secada boa. Aí depois vai ter a lavagem de acabamento, a limpeza mesmo, desmontar. Tirar essas sujeirinhas encrustadas aqui, ó. Como essa aqui. Vendo essa aqui, ó. Que teima em ficar aí. Vamos tirar tudo. Tá aí secando aí o motor da Triton. Aquele talento, pessoal. Pequenos detalhes, hein? Pequenos detalhes que faz uma grande diferença. Eu acho que eu pensei nessa frase com aquela música do Roberto Carlos, né? Na minha. O pessoal tá mexendo no mezanino ali. Então, tô fazendo esse barulhão aí. Tô ajeitando o mezanino que eu tô. Aqui, a Hilux chegou falhando, pessoal.
O pessoal já fez uma pré-avaliação, já deu partida nela. Então já metade do caminho já tá pronto. Vamos mexer aí, vamos fazer o diagnóstico. O Iron Man, o pedreiro super-herói. E ali o pessoal mexendo no mezanino. Estrutura metálica que eu mandei fazer aqui. Depois eu falo da reforma, galera, com vocês aí, beleza? Agora vamos falar só dela. É isso aí, galera. BDM no ar. Aí, pessoal, bom dia. Tô testando aquela Hilux que fez uma revisão agora. Revisão brutal. Estou levando ela na funilaria para fazer um serviço na funilaria. O que eu queria mostrar para vocês é o seguinte. Olha o quilometragem desse caminhonete. Deixa eu voltar lá, já viram? 409 mil quilômetros rodados. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha lá. 409 mil quilômetros. Motor original, pessoal. Impressionante, né? Então é isso aí, ó. Toyota. 400 mil quilômetros. Motor original. Revisão sempre feita de 10 em 10 mil quilômetros. Eu falei agora pra ele trocar com menos tempo esse motor aí. Beleza? É isso aí. Então, pessoal, é isso aí, ó. Na revisão do Ford Eco Sport, galera. O cliente reclamou que o carro tava muito fraco e falhando. Eu queria deixar, guardei as velas aqui para vocês verem. Olha, tá vendo? Aí. Agora essa aqui que tá cabulosa, ó. Essa. Deixa eu mostrar pra vocês por que que ela tá cabulosa. Tá solta o eletrodo, ó. Tá vendo que tá encostando? Aí ele tá encostando o eletrodo, né? Olha lá agora. Olha lá, afastou. Encostou? Afastou. Tá vendo ali? Olha lá. E aí, ó. Tudo barulho. Aí, ó. Não tem como o carro não falhar, né, galera? Uma vela desse jeito aí. Então, é isso aí, meu povo. Aqui no Ford Export tá quase pronta a revisão já. Ô, China, vamos mostrar, pessoal, aqui. Pega uma fendinha aí. Mostra o eletrodo solto aqui, só pra eles verem aqui que eu tava mostrando no foco. Mas aí, não achei legal. Mostra agora aqui na mão. Ó, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Isso. Pera lá. Agora, vai, menino sinistro. Aí. A cerâmica solta, tá vendo? Ali a proteção do eletrodo solto. Aí, agora ficou bom, sim. É isso aí, galera. E como eu disse ontem, vídeo sem o menino chinês, né? Vídeo. Manda um salve pra galera, hein, Chico? Turma,
a S10 que trocou o Mira Blackin, pronta. Agora foi testada, aprovada. Tá pronta. Ontem de manhã, ontem no primeiro, na primeira partida, se alguém estranhou o barulho dela, pessoal, é porque ali era o chamado tucho. Os tuchos estavam secos, porque o motor foi esgotado totalmente de óleo, né? Então o tucho estava seco. E aí, o que aconteceu? Até eles encher, até eles carregarem, eles fazem aquele barulho meio estranho no motor. Mas aqui, olha, tem um vazamento crônico na frente, ó. Tá sequinho. Olha, ficava pingando bem no pé de aço aí, ó. Crônico, pingando direto, ó. Tem nenhum vestígio ali. Nada. Aí trocou o óleo do motor e o filtro. Fez a revisão, foi a dentada trocada. Então aí, ó. A S10 Flex trocou o virabrequim. Pronto. Beleza, galera? Então vamos lá, BDM no ar. Então, turma, olha aí o motor da Mitsubishi pronto para ser iniciar a montagem dele, galera. Lavadinho, bonitinho, higienizado. Não, ainda não tá 100% pronto. Que vai ser pego agora um óleo, um pano com algum solvente, vai tirar essas corridas de óleo aqui, tá vendo? Ainda vai ser tirar tudo isso aí, ó, para fazer serviço nota 10, tirar, repor todo esse vazamento do motor, tira tudo fora. Aqui os cilindros, rapaz, essa vida de YouTube, filmar, gravar aí ao mesmo tempo, aqui filmar, gravar e fazer o movimento sexy agora, ó. Esse movimento dos pistões no dentro do motor eu acho top demais, cara. Beleza. Avaliação aqui dos. O cilindro tá bom. Risco normal de motor que foi bem. Judiado, bem trabalhado, judiado não, bem trabalhado. Esse aqui tá com 200 mil quilômetros, né, galera? Então é normal tá assim com esse cilindro, essas marcas aí. E deu problema de aquecimento, ou seja. Deu problema de aquecimento, ou seja. Vai ter algum risco nas camisas, sim. Mas nada comprometedor, beleza? Então é isso aí. A Export pronta, a Hilux. Agora é a hora do lanche. Aí todo mundo reunido aqui, ó. O Jairo Mendes aqui reunido na hora do lanche, ó, fritando ovo ali, ó. Dona Nilde fritando ovo. Ó, o menino chinês lá, exclusivo, lá atrás, ó. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Que horas são? 3 horas, né? 3 alguma coisa, hora do lanche. Beleza, galera? Aqui é assim, é hora do lanche. Um frito ovo, outros vão comendo, pão, isso aqui. Tamo junto. E aí, turma? Final do expediente hoje aqui na Águia Automecânica. A caminhonete branca, o cliente autorizou o serviço e mandou a gente detectar a causa do problema. Que o carro estava perfeito, tem um sistema auxiliar de filtragem do óleo diesel. E ele quer saber o porquê dos bicos terem dado problema. Não sei se eu já comentei. A causa aqui do carro, a princípio, são os bicos. E eu não soube responder para ele quando ele perguntou por que que um carro assim queima o bico de uma hora para outra. Eu falei,
geralmente esse bico 6 fios é nojento mesmo, é melindroso. Mas, nesse caso aqui em específico, a gente começou pela remoção do tanque para fazer uma avaliação do combustível, descobrimos a causa do problema. E você é capaz de saber? Vou te dar 3 segundos para pensar, para você falar qual que foi a causa. 1, 2, 3. Sabe o que aconteceu nesse carro? Foi abastecido com gasolina. É, infelizmente, colocaram gasolina. Por isso que o carro virou um veneno, que ele falou, ficou bom demais na hora. Agora, vamos aqui embaixo aqui, tá aqui, ó. Eugênio é a menina da casa, ele vai ajudar aqui. Tira aí, gente, pessoal vê. Quando a gente tirou o tanque fora, pessoal, foi desmontar. Aí, ó. A gente foi tirar fora o tanque, ele já fez aquele barulho de gasolina dando pressão. Eu falei, mas que pressão é essa num motor a diesel? Rapaz, aqui no vídeo você não pode sentir o cheiro. Ou como diria Eugênio, escuta esse cheiro. Você não pode escutar o cheiro do combustível. Bota em cima do carrinho ali. Aqui, pessoal. Vocês podem escutar o cheiro aí, ó. Gasolina pura no tanque. Rapaz, andou bastante ainda. Andou 40 km antes de dar problema. Rapaz, e olha a sujeira que tá nesse combustível, galera. Olha lá no fundo. Vocês estão vendo? Olha lá no fundo a sujeira. Além de tudo, além de ser gasolina, tá sujo. Então, pessoal, na Hilux, ela não é flex e colocaram... Essa Hilux não é flex e colocaram gasolina no tanque. E agora, Neto? E agora, Neto, o que você vai fazer? Bom, o que eu vou fazer para solucionar o problema, não é mesmo? Primeiramente, os bicos queimaram. Então, eu vou trocar os bicos, vou tirar fora todo o sistema de injeção de combustível do carro, mangueira, fio, os radiadores de óleo, lavar tudo ou trocar, vou fazer uma avaliação do estado, vou lavar ou trocar, lavar com óleo diesel. Tirar esse combustível contaminado do tanque, esse combustível não serve pra nada, pessoal. Não serve pra um carro gasolina, não serve pra um carro diesel. Não serve pra nada. Vai servir pra lavar peça. Essa mistura aí. E nem tanto porque a gasolina tem álcool e álcool não mistura com graxa. Enfim. Vamos fazer uma limpeza geral. Inclusive naquele sistema auxiliar de filtragem que eu mostrei. E vamos dar partida no carro, vamos dar uma volta com óleo novo, lavar bem, deixar aquecer e ver se não agrediu nada no motor. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Vamos, aqui ó, vocês já viram o nosso passo a passo da revisão? Acho que eu já falei em outro vídeo, né? Cada elevador tem um. Agora o nosso nome, pessoal, é Águia Automecânica, tá? Vai ficar mais direto com o nosso nome de atuação. E antes de encerrarmos esse vídeo, deixa eu dar uma conferida numa coisa aqui. Meu Deus do céu. Meu Deus, misericórdia. Você ainda não é inscrito no nosso canal? Não faz isso. Dá aquela moral pra nós. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. Ding dong, ding dong. No sininho. Coloca todas as notificações. Dá um like no vídeo, aquele like, ó. E compartilha nas suas redes sociais. Beleza, galera? Então é isso aí. Tamo junto. Vamos acompanhar agora o desenrolar dessa caminhonete que chegou no guincho. Vocês viram aí? Será que é essa que ela chegou no guincho? E vamos ver o que eu vou fazer. Por que que nós vamos aqui fazer para solucionar esse problema aí? Esse é um BO, né? Falou? Então, aquele abraço!